curtiu muito, muito obrigado. You insist to be my friend, though I'm so busy. And whenever I need your help, I count to five, three, four, five. See your face. Paulo, você tá sabendo que a sua esposa fez transição de carreira, agora ela é decoradora? Uau! Cara, o que a minha esposa fizer, ela vai fazer bem feito. Amém, amor, amém. Se ela se tornar médica, vai ser uma ótima médica, decoradora. Mas por enquanto deixa ela como empresária e desenvolvedora de pessoas. Amém. Eu tô feliz porque faz tempo que eu não tinha tempo de preparar algo pra receber os amigos dos meus filhos. Sempre é dia de semana e eu tô lotada de compromisso. E hoje eu tô aqui curtindo, eu que tô fazendo tudo. Especial decoradora, pensei tudo. Que delícia, viu? Tava com saudade. Oi, gente. Eu sei que desde cedo eu disse que ia parar, mas eu tava arrumando o aniversário do meu pequeno. Então eu não consegui parar, mas agora vamos lá. Essa semana foi semana de eu ir no meu nutrólogo, meu nutricionista. E eu fui lá na consulta e ele, um deles, olhou pra mim e disse assim: Camila, e aí? Teu resultado tá bom? É o que você quer? Seu amigo, ainda falta. Pra minha meta do mural, ainda falta. Ele, então tá bom, topo o desafio. E aí, eu disse, topo, estamos fechados, fechados. Eu assumi um compromisso com ele até dia 1º de dezembro. Mas não é sobre o meu compromisso com ele. É sobre o que veio no meu coração que eu podia levar você com um movimento muito especial comigo. O movimento é hashtag ainda dá tempo. Ainda dá tempo você conseguir os seus objetivos. Ainda dá tempo você olhar o que você escreveu pra você no dia 31 de dezembro. O que é que você queria viver esse ano. E que você ainda não usou a energia suficiente, postura suficiente, comportamento suficiente pra chegar lá. Qual é o meu desafio com você? Você vai lembrar aquilo que você desejou viver esse ano e que você ainda não viveu. Vai escrever no papel. E vai olhar aonde você está hoje e aonde você disse que queria estar. E vai montar um plano de ação para isso. E eu vou estar todos os dias te dando o estímulo certo, ferramenta certa, construindo com você essa visão para que no dia 31 de setembro, dezembro, eu e você estejam celebrando, porque hashtag deu tempo. Ainda dá tempo eu e você fazer 2022 o melhor ano das nossas vidas até então. Tá comigo? Pronto, pontuação 10. Agora você vai colocar uma gota da tintura de iodo. Já tirou toda a cor do hidróxido de cálcio. Caramba, filho. Tu viu isso? Sim. Eu já sei, eu vou precisar colocar isso na minha perna. Por quê? Pra tirar a mancha. Olha aí, gente. Minhas obras. Minhas obras. Eu que fiz os frios também. Saudade que eu tava de brincar de casinha. So if you think that I forgot it's your birthday. Let me fix your mind. No, I can bring you the moon, but I can sing a song of love. Como é que tá sendo esse dia de hoje aí pra você? Bom, às 2 horas da tarde eu tava na quadra jogando bola. Ganhei de todo mundo, pelo que pareça. Aí depois voltei, joguei um FIFA, aí depois a gente se juntou, assistiu um filme de terror. Agora chegou umas 40 pessoas e a gente tá comendo pizza. Top! Olha o meu aniversariante lindo do dia. E aí, pessoal, beleza? Na verdade não é do dia, né, filho? O dia mesmo é dia 17. É depois de amanhã. É depois de amanhã. Mas a gente tá celebrando antes porque é sábado, ele podia receber os amigos. Eu não vou fazer aniversário segunda-feira. Não vai. E ele disse assim, mãe... ano passado, ele disse, mãe, esse ano, faz assim, não inventa as tuas surpresas, não. Aí eu disse, que surpresas, filho? Aí eu disse assim, já sei, eu vou fazer a minha surpresa no Instagram. Não, é que assim... não, posso calma. Cantar pra eles? Não. Não. É que minha mãe é pouco dominante, então todos os aniversários que eu tive, dos meus 6, dos meus 1, até os meus 15, ela decidiu tudo. Ela perguntava o que eu queria fazer, aí ela pegava o que eu queria fazer e mudava totalmente pro que meu ela queria filho. Fazer. Mãe... Mas ela é incrível, ela sempre, tipo, até os dias que eu não queria fazer aniversário, ela fazia pra mim, porque ela me ama muito. Não, porque eu queria criar você a crença de merecimento, né? Funcionou. Aí esse ano ele pediu o aniversário, mas foi do jeito que você queria? É porque eu sabia que ela ia fazer de qualquer jeito, então é melhor eu pedir o que eu quero. Mas vamos lá, foi do jeito que você queria? Foi do jeito que eu queria. Eu não fui do meu jeito? Não foi do seu jeito. Quer dizer que eu mudei? Bom, assim, uau, eu mudei, gente! Ele é o mais low profile, né? Não gosta de aparecer.
E eu sempre digo, é o coração mais lindo que tem aqui em casa. Mas Deus, ele nos ensina todos os dias, ele nos constrange. Ele é sábio, ele é honroso, ele é extremamente valoroso. Ele é gentil, cuidadoso. Quando eu tava grávida do Daniel, eu nunca esqueço isso. Ele só tinha 8 anos de idade. Ele não deixava, eu segurava a porta do lavador pra mim, ele abria a porta do carro. Ele é um cavaleiro, tá certo? Príncipe maravilhoso. E a mamãe fez uma música pra ele desde que ele nasceu. Ele disse que eu não vou poder cantar, tá? Não, não vou cantar, não. Não vou. É lindo, cheiroso, gostoso, maravilhoso. É o Matheus da mamãe. É o Matheus da mamãe. That's how I see you every day. You do magic with your hands. You can build an aeroplane. And if you'll ever feel lonely, don't worry, I'll be on your side. 'Cause you're my best friend forever. I wish you all. Muito obrigado. Esse é pra mim, não? Assim. O senhor me deu muito.